Olá, sou o professor Marcos Roberto e gostaria de compartilhar uma pequena parte de minha vida com vocês. Momento este em que comecei a praticar o budismo né, de Nichiren Dashonin, e minha vida transformou né, e muito para melhor. Ao recordar os primeiros capítulos de minha vida aos 19 anos, quando decidi unir né, meu destino ao da minha esposa, quando nos casamos, vejo o quanto nossa jornada foi marcada por uma revolução extraordinária. Inicialmente, né, nossa residência consistia em uma casa modesta de dois cômodos no quintal dos meus pais. Eu era um ajudante geral, sem perspectivas de futuro promissor né? e sem um norte claro, naquela época eu não havia concluído sequer o ensino fundamental e a falta de uma visão positiva do futuro pairava em, é, sobre mim, né? tudo mudou em setembro de 1989 aos 20 anos quando me converti ao budismo de Nichiren Daishonin, esse momento representou não apenas uma mudança espiritual, mas o início de uma transformação profunda em minha vida pessoal e familiar. Com o tempo, coloquei os estudos em dia, concluí o ensino médio e ingressei em uma faculdade. A conquista da minha primeira graduação foi apenas o ponto de partida segui realizando dois cursos de especialização em nível de pós-graduação, uma segunda graduação e finalmente né, meu mestrado. Atualmente estou imerso em uma nova graduação em análise e desenvolvimento de sistemas. Essa jornada de ascensão acadêmica não apenas ampliou minha visão, mas também abriu portas para para minhas experiências, né é, incríveis. Com o apoio incansável da minha família, né, em especial de minha esposa, tive a oportunidade de participar de eventos em diferentes países, como o Japão, né, que tive a boa sorte de visitar por duas vezes, Estados Unidos e Costa Rica, além de diversos estados brasileiros. É inegável que tudo isso só se tornou possível por meio da prática budista. A filosofia de Nichiren Daishonin não apenas guiou meus passos, mas também me deu a força interior necessária para enfrentar desafios e superar limitações. Hoje sou profundamente grato pela pela família que construí ao longo dessa jornada. Cada um né, desempenhou um papel fundamental proporcionando apoio emocional e incentivando cada passo rumo ao sucesso. Sou consciente de minha fortuna em ter uma família tão amorosa e compreensiva ao meu lado. Como sou realmente afortunado. Minha história é uma prova viva de que a transformação é possível. E o budismo se tornou o farol que iluminou meu caminho em direção a uma vida plena e significativa. Muito obrigado por me ouvir e espero né, que este relato seja um incentivador. Até o próximo relato, meu. Forte e caloroso abraço.